Olá, muitos empresários sempre me dizem, Conrado, as pessoas, o mercado está sem dinheiro, como que eu vendo? Não consigo vender. Então vamos entender nesse vídeo como vender para quem não tem dinheiro. Será que não tem dinheiro mesmo? Será? Então é o seguinte, primeira coisa, quando alguém chega, quando algum cliente, algum quase cliente chega para você e fala, Conrado, eu não tenho dinheiro, né? Chega para mim no caso, eu não tenho dinheiro para comprar o seu produto ou o seu serviço. Existem duas informações aí que você tem que saber. Primeiro, talvez ele não esteja vendo valor suficiente no seu produto ou serviço. Por exemplo, o que é valor, né? Ah, eu pagaria até R$ 200 no máximo nesse produto, nesse serviço. Mas ele está me cobrando R$ 600, não vale. E daí a pessoa fala, ah, não tenho dinheiro, tá caro, não sei, será que vale a pena? Então fica naquela objeção de preço. Então isso é porque a pessoa tem o dinheiro, mas ela não está vendo valor suficiente naquilo que você está vendendo para ela. Você está cobrando 600 e ela pagaria no máximo 200, mas ela tem os 600. A segunda situação é, Conrado, eu entendi o seu produto, seu serviço, adorei, é excelente, cara, isso aqui é tudo que eu preciso, isso aí vai salvar minha vida. Mas nem se eu vender a minha roupa do corpo, se eu vender tudo que eu tenho, eu não consigo juntar esse dinheiro, não tenho ninguém para pedir emprestado. Ou seja, esse cara não tem dinheiro mesmo, não tem como ele comprar de você. A grande questão é, com qual das duas situações você está lidando normalmente? Alguém que não vê valor naquilo que você está vendendo ou alguém que realmente não tem dinheiro nenhum para comprar de você? São duas situações bem diferentes. A primeira situação você resolve, primeiro, aumentando o valor percebido daquela pessoa com relação ao seu produto ou serviço. O que é aumentar o valor percebido? É você mostrar que vale a pena. Que aquilo que você está vendendo vale muito mais do que o preço que você está cobrando. Você está cobrando R$ 200, mas aquele negócio valeria pelo menos uns 2 mil. E a pessoa, o teu quase cliente, a pessoa que está ali negociando para comprar de você, ele tem que perceber o seguinte, cara, eu pagaria, eu acho que uns 2 mil nisso aqui é muito bom. Caramba, não sabia que era tão bom assim. Quanto que é? Aí você fala R$ 200. Nossa, mas está muito barato, me dá dois. Então isso significa aumentar valor percebido. Tem a ver com o marketing, com o conteúdo que você coloca, para que você já comece a aquecer essa pessoa antes mesmo dela chegar no comercial, e tem a ver, obviamente, com o script do teu vendedor. O que que ele fala quando ele vai vender aquele produto ou serviço? Então tem a ver com o aquecimento. O quanto que você aquece aquela pessoa antes dela comprar e durante a compra até que ela compre, ou seja, o quão quente ela está para comprar de você, como é que você aumenta a temperatura desse quase cliente. Agora, a segunda situação é, não tenho dinheiro mesmo. Nem se eu vender tudo que eu tenho, eu não tenho dinheiro. Ok, aí o erro foi do que a gente chama de segmentação de público. Você escolheu o público errado, você atraiu o curioso e não o pagador. Quer dizer, o teu marketing, vamos lembrar aqui do nosso sistema que eu sempre falo, que é marketing comercial 1, comercial 2. Marketing atrai oportunidades de negócio. Comercial 1 transforma oportunidades de negócio em negócio, porque lead não paga boleto, certo? Seguidor não paga boleto, em negócios. E o comercial 2 vende de novo para os clientes que você já tem, que é onde você consegue a maior lucratividade. Se você tem muita gente chegando na sua loja, no seu consultório, na sua clínica, na sua gráfica, e ninguém ali tem dinheiro para comprar, ou você não construiu valor suficiente, ok? Situação 1, ou então se você está atraindo muita gente que de fato não tem dinheiro, é porque você escolheu o público errado. Você acabou mirando num público que realmente não tem dinheiro nenhum. Então, não tem vendedor que consiga vender para quem não tem dinheiro nenhum para comprar. Não dá para fazer milagre. A questão é, será que o teu marketing, que gera as oportunidades de negócios, está gerando as oportunidades certas? Está atraindo um lead qualificado? Ou será que ele está atraindo qualquer lead jogando na mão do departamento comercial? Como é que você descobre onde que está o problema? A partir
do formulário, caso você tenha um formulário, ou a partir das primeiras perguntas no WhatsApp, caso o primeiro contato seja feito pelo WhatsApp, que a gente chama de pergunta de qualificação. Por exemplo, qual é a minha pergunta de qualificação para vender um determinado programa meu, que é um high ticket, né, que tem um preço alto, um ticket muito alto? É quanto que a sua empresa fatura por mês? Em empresas que faturam acima de 50 mil por mês, eu sei que a minha taxa de conversão para esse programa vai ser 60%. Agora, empresas que faturam entre 30 e 50 mil, eu sei que já vai ser uns 30%, 25%. Em empresas que faturam abaixo de 30 mil, já vai ser uns 10%. Que faturam abaixo de 10 mil, vai ser quase zero. Quase 0% de conversão. Então, eu já sei que se muitas empresas chegam até mim para ver esse programa, faturam abaixo de 10 mil, eu sei que eu não vou vender nada, porque o lead está desqualificado. Agora, empresas que faturam acima de 50 mil, o meu marketing gera, em média, 17% de leads que faturam acima de 50 mil para comprar esse programa. E nesses leads, a minha taxa de conversão é 60%. Agora, 52% dos meus leads, das pessoas interessadas que chegam até mim, faturam abaixo de 10 mil reais por mês. Ou seja, eu não consigo vender esse programa para elas, mas eu tenho outros programas mais em conta que cabe no orçamento delas, que cabe no bolso daquele dono de negócio, para que ele vire o meu cliente e eu ajude ele a chegar a 50 mil por mês, para daí ele entrar em algum programa mais robusto meu. Então, com isso, eu sei, a partir dessa pergunta de qualificação, se o lead que está chegando é qualificado ou não. Aí eu sei se o meu departamento comercial está fazendo, de fato, um bom trabalho, ou seja, convertendo 60% dos leads qualificados que têm faturamento mensal acima de 50 mil, ou se eles estão tentando fazer milagre com tentando vender um programa high ticket de um lead, de um dono de empresa que fatura menos de 10 mil reais por mês. E daí eu sei que o problema não foi do comercial, o problema foi do marketing. Ok? Então, guarda isso, porque isso pode representar a grande diferença entre o seu resultado, de fato, um resultado bom ou um resultado ruim. Saber se o teu cliente, ele de fato não tem dinheiro ou se ele não está vendo valor percebido no seu produto ou serviço, ok? Então, se você gostou desse vídeo, salva, compartilha, clica no gostei, clica no curtir, manda para seus amigos. Para transformar a sua empresa numa máquina de vendas, atraindo clientes qualificados e pagadores, e não aquele bando de curiosos que acaba ocupando o seu tempo e o tempo da sua equipe de vendas e no final não compra nada. Eu vou dar um treinamento de 2 dias falando exatamente como transformar a sua empresa numa máquina de vendas. Clica no botão que vai aparecer em algum lugar aqui dessa tela para você saber mais sobre esse treinamento que tem um preço super competitivo para você. Vai lá, clica no botão e saiba mais.